Porque existe uma crença de que essas pessoas ou estão sofrendo algum castigo na Terra, e por isso está lá uma pessoa com deficiência, ou que são anjos que vieram para dar algum recado. E essas pessoas santificadas são ausentes de personalidade, ausentes de afeto, ausentes de sexualidade, ausentes de afetividade. É óbvio, mas o óbvio precisa ser dito, assim. Somos humanos. Não somos nem melhores e também nem piores que ninguém. Ninguém é especial, todos somos pessoas, cidadãs, sujeitas de todo e qualquer direito. Conceituando o capacitismo, ele é o preconceito que a sociedade em geral tem de uma forma estrutural com relação à pessoa com deficiência. O capacitismo, que é um olhar de menos-valia, uma percepção de menos-valia para pessoas com deficiência, é um sentimento que naturalmente não se manifesta só em relação às pessoas com deficiência, se manifesta em relação à infância, que é muito discriminada, em relação a pessoas idosas como eu, em relação a pessoas em função do seu endereço, da sua origem, da sua cultura, religião. E o capacitismo, ele vem nesse conjunto de ações e de percepções equivocadas e muito antigas que ainda nos dominam. O capacitismo em si é um preconceito muito inteligentemente feito, vamos dizer assim. Produzido pela sociedade muito bem, de uma forma muito inteligente, porque ele não consegue até hoje, pelas pessoas de fora, ser lido como capacitismo. É muito difícil para eu, pessoa com deficiência, apontar o capacitismo de alguém e aquela pessoa realmente entender que aquilo foi preconceituoso. O capacitismo pode ser muito claro. Quando você, por exemplo, agora durante a pandemia da Covid, epidemia da Covid, você não coloca, por exemplo, acessibilidade nas lives, o que você está fazendo é uma ação de capacitismo, porque você está tutelando as pessoas que não enxergam, que não ouvem, achando que elas podem depender das decisões de outras pessoas que estão conseguindo assistir a live, mesmo sem comunicação acessível. Isso é um modo de capacitismo muito pouco percebido como tal. Às vezes tem alguns muito claros, de você olhar para uma pessoa com deficiência e, em vez de falar com ela, falar com a pessoa que está ao lado, como se ela fosse alguém que não tivesse noção do que fosse falar. Por exemplo, a questão das vagas especiais e dos banheiros exclusivos. A maioria das vezes que a gente precisa, né, tá ali outra pessoa que está ocupando sem ter o direito. E com a mentalidade de que a gente não vai precisar, não tá saindo o tempo todo. E também tem muita gente que diz que isso é um privilégio que a gente tem, sabe? Que é uma colher de sopa pra gente. Mas não, isso é um direito. Eu dirijo, né? Tenho um carro adaptado. E assim, pra eu entrar no carro e sair, eu preciso daquele espacinho entre uma vaga e outra. Se um carro estacionado muito próximo, eu não vou ter como entrar no meu carro e sair do lugar ou entrar no lugar que eu preciso entrar. Mesma coisa a questão do banheiro. Existem 1.000 banheiros lá que não são acessíveis. E aí a pessoa escolhe usar justamente o banheiro adaptado. Então assim, eu não tenho essa escolha. Eu só consigo entrar no banheiro adaptado. Um exemplo que acontece, eu não saio muito de casa, primeiro pandemia, segundo que eu trabalho de casa, né? Então, assim, dentro de casa em si não acontece muitas coisas, mas acontece também. É tipo, de alguém da minha família falar: "Não, deixa que eu vou, porque você, né?" Aí acha que eu não vou conseguir fazer alguma coisa porque automaticamente eu não consigo fazer algo. Mesmo que eu tenha coisas que eu realmente não vou conseguir fazer e não há uma negação disso, não há uma negação de uma limitação física que existe no meu corpo, elas não perguntaram antes se eu consigo ou não. Então existe já uma premissa de que eu sou uma pessoa que não vou conseguir fazer alguma coisa. Isso é uma coisa que acontece diariamente. Na rua acontece das pessoas pararem. Sim, falarem: "Nossa, Deus é contigo." E não há problema nenhum em querer falar que Deus é comigo, mas por que somente você me parou no momento que eu me tornei uma pessoa com deficiência? Se antes eu nunca tinha ouvido isso. Porque existe uma crença de que essas pessoas ou estão sofrendo algum castigo na Terra, e por isso tornaram uma pessoa com deficiência, ou que são anjos que vieram para dar algum recado. E isso acaba trazendo para um outro estereótipo de lugar de pessoas com deficiência como pessoas
muito santas. E essas pessoas santificadas são ausentes de personalidade, ausentes de afeto, ausentes de sexualidade, ausentes de afetividade. Na realidade, ela tem um fundo. É como se fosse um iceberg mesmo, sabe? Na ponta, no raso, vai estar a frase falando que eu sou um exemplo de superação ou que Deus está comigo. Mas no fundo, a gente tem um outro histórico, outra vivência mundial que define que aquela frase tem uma motivação preconceituosa, entende? Não tô falando que a pessoa é maldosa, até porque não é porque alguém deferiu algum preconceito que ela é maldade. Maldade e preconceito são coisas diferentes. É importante entender que a ponta do iceberg não é o que realmente define o preconceito, entende? É óbvio, mas o óbvio precisa ser dito, assim. Somos humanos, erramos, acertamos, trabalhamos, estudamos, fazemos amizade, temos namorado, transamos, né, amamos outras pessoas. Então assim, somos seres humanos, não somos nem melhores e também nem piores que ninguém. Um caso bem simples, bem feinho também, muito comum, é a expressão especial. Quando você diz que alguém é especial, você tira aquela pessoa do âmbito onde ela tem que estar, que é o âmbito do sujeito, de ser um sujeito de todo e qualquer direito. Ninguém é especial, todos somos pessoas, cidadãs, sujeitas de todo e qualquer direito. Então não existe ninguém especial. Quando você diz que alguém é especial, que alguém tem uma necessidade especial, que aquela criança é uma criança especial, educação especial, o que você está dizendo é que você acha que ela não é nada especial, mas para ninguém perceber, você diz que ela é muito especial. Então toda vez que a gente, mas é muito comum esse episódio da discriminação, do capacitismo disfarçado por amor, pelo excesso de proteção, por palavras bonitas, por olhares carinhosos, por emoções, por arrepios, por choro. Todas essas manifestações exageradas e que deixam a gente de alguma forma acalentada na nossa capacidade de ser bonzinho, boazinha, capaz de receber elogios por algum gesto que a gente tenha de solidariedade, tudo isso é bastante perigoso, porque tudo isso envolve uma dificuldade que nós temos de entender simplesmente que pessoas com deficiência têm direito ao planeta. Podem ser bacanas, podem não ser, estudiosas, podem não ser, honestas, podem ser tudo e têm direito ao planeta, independentemente de como sejam. E essa é a principal noção, e para isso elas precisam ter comunicação acessível, mobilidade urbana, condições de equiparação de oportunidades na participação. Eu tô vivendo muito essa questão porque eu tô fazendo academia agora, né? E eu lembrei muito de alguns posts no Instagram que tem pessoas com deficiência fazendo alguma academia, algum esporte, alguma coisa nesse sentido, e aí colocam na legenda qual a sua desculpa, como se fosse... Se até a pessoa com deficiência tá fazendo isso, até ele que é, né, coitadinho e tem tantas limitações, tá fazendo essa atividade, esse esforço e tudo mais, porque você que é um ser superior não pode fazer, sabe? Então assim, essa questão do exemplo de superação às vezes passa como elogio, às vezes passa como uma coisa boa, mas na verdade só esconde assim um sentimento de inferiorização da pessoa com deficiência, sabe? Então, eu quando faço a minha academia, eu tô fazendo tanto esforço quanto qualquer outra pessoa, sabe? Tá muito vinculado também ao padrão de beleza, né? Você citar, você definir o que é um corpo perfeito. Daí você já deduzir que aquela pessoa que não tem um corpo perfeito, ele é incapaz. Então, o capacitismo, ele vai pegando muito mais do que só a pessoa com deficiência. A gente precisa normalizar corpos diferentes. Daquele corpo normativo, magro e sem deficiência e, sabe, o padrão. Não existe padrão. Padrão é o seu corpo. E outra questão é a questão de quando a gente começa a se relacionar com outras pessoas romanticamente. É, aquela pessoa é automaticamente canonizada no Vaticano porque, aparentemente, estar com uma pessoa com deficiência é um esforço e uma renúncia muito grande na visão da sociedade, sabe?
O problema desse endeusamento das pessoas que estão com a gente, né, é a possibilidade muito grande da gente entrar num relacionamento abusivo. E ser muito difícil, né, de sair, porque as pessoas não vão acreditar que aquela pessoa, aquele deus, aquele herói que tá com a gente, né, abusou de alguma forma. Eu sou a favor de responsabilizar cada pessoa pela construção de uma sociedade inclusiva, de uma escola inclusiva, uma educação inclusiva, que é onde se exercita a inclusão. Ou seja, não há sociedade inclusiva sem escola inclusiva, sem educação inclusiva, como o único sistema efetivo de se construir uma sociedade democrática, justa e, consequentemente, inclusiva. A gente não tem acessibilidade como algo, uma discussão ampla. E a acessibilidade não é somente sobre fazer rampa e corrimão. A acessibilidade, ela é, ao mesmo tempo, um instrumental para garantia de direitos e um direito por si só. Então, digamos que a acessibilidade é um direito que garante a inclusão. Sem acessibilidade, não há inclusão. Sem acessibilidade física, sem acessibilidade comunicacional, sem acessibilidade atitudinal e outros tipos de acessibilidade. Todas essas acessibilidades, ou melhor, a ausência delas, ou a procrastinação do oferecimento delas, ou oferecimento delas de forma parcial, ou de modo sem cumprir as especificações técnicas, por exemplo, são formas de capacitismo. A gente tem que viver em conjunto para compreensão daquela realidade, criar um ser humano plural e que entenda outras realidades. A gente também tem que tornar acessível a saúde, por exemplo. A saúde também faz parte dos nossos direitos. A escola tem que pensar que todos têm que conviver conjuntamente para poder ter uma compreensão mais ampla do que é a sociedade. Não do que se espera ser, do que é a sociedade, que é plural e diversa. É importante promover esse convívio entre pessoas com e sem deficiência desde muito cedo. Porque se a gente educa e cria crianças que têm essa noção, que têm esse convívio já desde muito cedo, a gente está criando adultos que no futuro vão ter atitudes muito mais inclusivas e vão aceitar as diferenças e conviver com as diferenças muito mais naturalmente. É lógico que algumas pessoas, aquelas nas quais nós votamos, por exemplo, para o Congresso, para o Executivo, enfim, tem mais responsabilidade ainda. O Brasil assinou, foi um dos primeiros países a assinar a Convenção da ONU sobre Pessoas com Deficiência, que é um documento importantíssimo que no Brasil tem valor de Constituição. Digamos que do ponto de vista da inclusão, o Brasil é um dos países que mais tem leis, resoluções, regras para auxiliar no processo de inclusão. Mas ainda tem um distanciamento muito grande, porque hoje a grande dificuldade está no acesso. Então, a inclusão propriamente dita através da legislação nós já temos. O que nos falta hoje é acesso. E a gente observa que o capacitismo contribui muito para essa dificuldade de acesso. O que impede, muitas vezes, o acesso é o estigma que nós temos, o preconceito que nós temos de ver o outro como um incapaz. E nós sabemos que a entrada no mercado de trabalho, apesar de termos uma lei de cotas que exige, né, um cumprimento por parte das empresas e um número de pessoas de acordo com a quantidade de funcionários, ainda não é atendido porque a sociedade, de um modo geral, ainda não enxerga esses indivíduos com deficiência, com as suas singularidades. Então, a gente pode dizer que o processo de inclusão no que poderia ser feito de legislação, ele já existe. E o processo de inclusão com as leis, estatutos, né, resoluções, ele já traz aí um direcionamento para a construção de políticas públicas que pudesse oportunizar o acesso, a equidade de acesso das pessoas com deficiência aos serviços de todas as políticas públicas. Então, quando a gente fala de acesso, é o acesso a exercer aquilo que está previsto nos estatutos, nas legislações. Quantas pessoas com deficiência você conhece? Quantas pessoas tem no seu trabalho, na sua escola, na sua faculdade, no seu ciclo social, na sua família, que realmente existam e que falem sobre a sua realidade no meio? Ou só existe ali no cantinho, que tem alguma pessoa que fica ali com ela de vez em quando? Quando ela tá realmente ali interagindo com vocês? Então, eu acho que é isso. Com certeza se combate iniciando tudo com informação. E a informação está dada para a maioria das pessoas, com acesso à internet. Não tô falando que o Brasil todo tem acesso à internet, mas quem tem essa possibilidade de se informar, porque
tá aí. Existem muitos criadores de conteúdos com deficiência, existem muitas pessoas que estão falando sobre a sua realidade, existem muitos estudos, pesquisadores, então não é uma realidade tão distante quanto parece, porque a gente é 25% da população, quase 25% da população. Então, com certeza, a gente não tá tão distante quanto parece, a gente só tá invisível pra você.